Projeto Alô Cultural traz nesta sexta-feira o cantor e tecladista Vanderlei Dourado. Tudo bom, Vanderlei? Tudo ótimo. Vanderlei, fala um pouquinho pra gente da sua carreira, conta a sua história, quanto tempo que você está cantando, tocando. Ok. Mais ou menos há uns 12 anos a gente vem aí na luta, né? Aí a gente tem uma miscelânea musical, tem MPB, sertanejo, mas eu aposto mais nesses flashbacks internacionais, porque é o que eu faço de diferencial hoje nos restaurantes que eu canto por aqui em Brasília e alguns estados que eu Então, vou esse é o também para estilo que fora. você tem Isso, o que seguido. eu tenho mais seguido é o estilo de músicas internacionais, os E flashbacks tem algum internacionais, né? artista assim que você se inspira mais, que Olha, você... eu gosto muito do Elton John, Johnny River, Creedence, que são as músicas que são mais pedidas na noite, até porque, pelo meu timbre de voz ser um pouco rouco, né? Então o pessoal tem curtido, olha, aposta mais nisso que vai dar mais certo com essas músicas e tal. E trago também aquela sertaneja raízes, porque meu pai cantou mais ou menos 30 anos. E tô na música porque ele falou, vai, continua, dá esse pontapé aí, não inicial, porque eu já comecei, mas vocês continuem aí fazendo esse trabalho que eu venho fazendo há tantos anos. Certo, e você já gravou trabalhos? Eu já tô no oitavo CD. Eu fiz CDs, de MPB, fiz CD sertanejo, cantei com meu filho, fomos visto na Band, em Belo Horizonte, para 400 municípios mineiros. Tivemos também no programa do Raul Gil. Vamos às vezes aqui também na radioatividade, em alguns programas de TV aqui em Brasília e tal. Muito bom. Então, Vanderlei, deixa o convite para o pessoal que quiser Opa! conferir na sexta-feira Que e o legal! telefone para contato também. Que Depois legal! dá uma palhinha para a Então, gente. nós vamos estar aqui no dia 25 no Alô Cultural e a partir de meio-dia, Isso. né? Então vamos trazer alguns flashbacks para vocês, música internacional. O convite está feito para todos que estiverem por aqui no dia 25. Estão todos convidados a participarem com a gente. Vai ser uma festa muito bacana. Telefone para contato é 61 9328 5343 ou 61 3386 9961. Tell me home.